piscando, tá gravando! Não sei se vocês estão me ouvindo, mas é isso aí. Rolezinho de sábado, tempo meio fechado, não sei se chove, se não chove. Vamos lá, mais um vídeo. Tirei a chave, né? Fui subindo pra calçada. Aí o cara, ih, o que que tá fazendo aí, rapaz? Eu, não, o senhor não vai abordar? Não, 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 pode ficar à vontade, pode passar direto, não tem problema não. Eu pensando que o cara fosse parar pra querer fazer abordagem, alguma coisa do tipo, nada. CBzinho não chama atenção mesmo. Tranquilaço. Tá piscando, tá gravando.
música. Quer andar de meiota? Estou indo no rolê de música. Pô, quero ajeitar essa câmera aqui nessa porta. É isso aí, rolezinho sem muito papo mesmo, só curtindo. É nóis. Corredor aqui eu não vou pegar não, sinal tá aberto. Agora foda é porque o cara ali na frente não quer sair também. Vai fechar o sinal, eu não passo, tu quer ver? Peixe ruim na porra. Doido. Doido. Só lembro do Caio falando assim. Doido. É isso aí, gurizada. Eu vou fechar. Eu vou terminar o videozinho por aqui. Que já vou estar chegando aqui no lugar. Mas é isso aí. Valeu. Até o próximo vídeo.